Tudo bem? E o seu nome? Tamires. Tamires, você veio com quem? Com a minha mãe e meu namorado. Cadê a mãe? Cadê o pessoal da Tamires? Cadê o nome? Ah, tá ali no mãe, fundo, legal. Tá gostando do show? Sim. Primeira vez, o segunda. Sim. Segunda vez, bem-vinda, tá? Acabou com o show. Coisa errada aqui. Tem algum problema aí, né? Que foi? Não sei. Não, mas não era pra dançar o show ali, ó, de hipnose. Ali. Olha lá. Lá em cima, ó. Não é de dança, não é show de dança. É, não. É, não dá pra gente... Por que vocês começaram a dançar? É que tá proibido. Tá. Volta lá, gente, volta pro seu lugar. Atrapalhou. Atrapalhou feio. Atrapalhou feio, viu? Senta aí. Vou te só perguntar antes de você falar aí, só qual é o seu nome? Lian. Você veio com quem, Lian? Minha filha. Cadê o pessoal da Lian? Ah, tá ali. Primeira vez? Tá gostando? Feito. E o seu nome? Lorena. A Lorena veio com ele ali, né? Tá gostando? Tá, beleza. Porque é normal, né? A gente faz o show há muito tempo. E às vezes a gente toca algumas músicas para o pessoal se divertir, mas não pode dançar. Porque as pessoas às vezes começam a dançar, mas é errado. A dança é proibida no show. Não pode dançar. O show é de hipnose. Eu sei que você dançou, mas um dia. Segunda vez, né? Hã? Ele não dançou agora. Mas sabia? Ela... Você veio com quem aqui? Então você vai ficar de castigo aqui, porque não pode dançar. Não pode. Não pode, é proibido. É complicado isso, vem, né? Vem cá. Qual é o seu nome? Ludmila. Ludmila, tá legal. Você tem quantos anos? 15? É, tá na já passou na pontinha, né? Ah, mas não pode dançar, tá bom? Não deixa pode, aqui, André. Ó. Vai lá. Tudo bem? Parece uma formiga. É? Mas quem foi? Na bunda. Ah, na bunda. Quem que beliscou? Você. Primeiro você dançou, aí você viu que não. Se conteve na dança, mas não beliscou. É. Mas beliscou, né? É. Tudo bem? Ah, 100%, né? Troca você aqui, ó. Vem aqui atrás, você. Senta você aqui na frente, aqui é. Senta ali, isso. Só trocar pra. Só trocar pra não ter problema, vem cá, ó. Senta aqui, ó. É. É, porque tá dando problema, né? Oi? E agora foi daqui? Você beliscou ela? E aqui? Você saiu de lá, colocamos aqui você para não ter problema, né? Quem foi agora? Tá difícil, não sei. Foi o Pararã? Pararã. Porra! Você tá foda, viu? Não pode. Que absurdo, né? É. Thank you.
isso? Aquela pausinha pam, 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 foi legal. Que isso, gente? Oi? Tá de castigo lá, voltou aqui. Não sabia que não podia. Eu não sabia que não podia, falei 10 vezes que achou de hipnose. Tá bom, vou te dar um boi porque você tem 15 anos, então. Vai, tem que sentar aqui em algum lugar aqui. Vai. Aqui, vem cá. Volta lá, tá, ele prometeu que não vai mais beliscar, tá? Você beliscar? Ô, Paporanão, peraí, não. Quem que te beliscou? Você veio com quem? Oi? Você veio com quem? Minha amiga. Sua amiga, tá. Você, sempre assim você belisca? Não, não belisquei. Ah, tá bom. Então senta aqui direito, vai, senta, vai. Mostra o pó, vai. Olha só que legal, gente. Pera, só um minutinho, gente. Eu trouxe aqui um pó. Peraí, gente, vamos organizar. Eu trouxe aqui um pó chamado pó hipnótico. Pó hipnótico. É muito legal, sabe por quê? Porque toda vez que a gente joga esse pó no rosto de vocês, tudo bem, querido? Ótimo, ótimo. Ah, legal, obrigado. Toda vez que a gente joga esse pó no rosto de vocês, vocês voltam naquele estado gostoso de hipnose imediatamente, sabiam? Olha só que legal, ó, presta atenção aqui, ó, pó hipnótico. Bom, hein?